Um abraço apertado, as mãos unidas, os gritos de felicidade, a galera toda junta celebrando o que há de mais belo, a alegria compartilhada com os amigos. É, também estamos com saudades, mas uma coisa é certa, tudo isso vai passar. A gente vai voltar a se encontrar, a gente vai voltar a se abraçar. E a gente vai voltar a mostrar os nossos sorrisos por aí. A gente vai precisar disso. A gente vai precisar desses momentos de novo. De sorrisos e abraços. E o carinho das mãos. A gente vai precisar mais do que nunca da companhia dos amigos. E nós estamos aqui para isso. Quando essa turbulência passar, nós vamos estar aqui para proporcionar de novo esses momentos de alegria compartilhada que nos foram tirados agora, os momentos de felicidade plena e a convicção de que o futuro é um lugar incrível. Mas por enquanto, vamos sorrir apenas com os olhos, vamos nos abraçar apenas com palavras e vamos nos unir em nossos corações. Podemos até estar afastados, mas na verdade, nunca estivemos tão juntos e unidos em favor de algo maior, o nosso futuro. Nos vemos em breve.